Teve alguma fase que você não tava legal? Que eu não lembro. Ah. Pô, mano, eu acho que é foda falar, mas graças a Deus eu sempre consegui fazer números bons, ser artilheiro, campeão. Teve a época da Europa que eu não joguei, então eu não sei se eu tava bem ou se eu tava mal. Você acha que rolou um boicote, então, lá na Europa? Tipo, boicote, eu falo assim, dos caras não te colocar para jogar? Ah, foi uma parada muito louca, né? Porque eu tava no Santos, tava super tranquilo no Santos... Eu não queria sair na época. Eu tinha 17 para 18 anos. Era a época que eu estava começando ali a ser titular, ganhar moral, fazer os gols. É, eu sempre vinha em anos bons. Era mas... Gabriel Barbosa ainda, né? Era Gabriel, né? Gabriel. <laughs> e aí tava super tranquilo para mim no Santos. Eu via que eu estava evoluindo. E aí chegou algumas propostas que eu não queria ir. Não queria ir na época. De fora ou daqui? De fora, de fora. Eu não queria ir. E aí chegou a Inter de Milão e fizeram uma proposta super boa para mim. Foi aonde decidi ir. É, mas eu era muito novo também, tinha 18, 18 anos, fui morar em Milão, uma nova cultura, aprendi bastante, sim, gostei muito, gosto muito de Milão. Mas lá dentro tinha dois grupos na Inter, que era o grupo dos chineses e dos italianos. E eles tinham uma porque o chinês comprou a Inter de Milão. E o chinês me levou, e eu não sei se o italiano não me queria. Ah, tá, entendi. Eu senti que tinha uma parada dessa. Óbvio que eu não vou colocar tudo uhum. neles, né? Porque também tem a minha parte. Mas por incrível que pareça, eu acho que ali, na Inter e no, no Benfica, eu tava me sentindo super bem, sabe? Assim, em questão de treinamento, de, de, de me sentir mesmo. Nos treinos também eu ia bem. Então, mas, mas era não era nada tático, né? Mas não rolava que eu não conseguia jogar. Tanto que se a gente pegar no YouTube e colocar os jogos que eu joguei, que são poucos, a minutagem, eu sempre fui bem nos jogos. Eu sempre fui bem nos jogos que eu entrei. Só que eu não tinha sequência, eu não, não conseguia jogar. Eles não deixavam jogar. Eu jogava um jogo. Aí falava, pô, fui bem nesse, ó, no próximo eu vou entrar. Ficava sem entrar, sem entrar três, quatro jogos. Nossa, mano. Aí falava, "Cara, o que que tá acontecendo? Será que sou eu? Será que tá acontecendo alguma parada? Aí eu fiz um gol. Falei, agora eu vou jogar. Aí entrava um jogo 5 minutos. aí não ficava sem entrar 5, 6. Falei, caralho. Pra que que compra? <laughs> para que que me tiraram, Santos, mano. Mas ó, eu tenho uma dúvida, quando você você saiu de lá, você tinha quantos anos? Tinha 18. Muito mano, muito nessa novo. fase. Ela tinha era muito novo. Como que é? Como você era muito <coughs> novo, além da grana, enfim, Inter, etc, mais senta quem assim para decidir assim ali o seu futuro é, tipo assim é o quem tem mais voz ali é o time é você acho ah, que, é que, que, que sou eu nome? né porque querendo ou não é a minha vida né uhum. os valores tinham sido acordados entre os clubes então para eles estavam tudo certo e, daí, e cabia a minha decidir óbvio né tem minha família uma empresária a gente senta conversa troca ideia e aí decide o, o que é melhor e naquela época eu achei que era o melhor achei que era o melhor e, e, não, e também não me arrependo do que houve, sabe? E também depois eu fui embora da Inter pro Benfica, porque eu não queria mais ficar na Inter. Porque eu queria voltar pro Brasil já logo depois. Só que a Inter sempre foi um pé no saco comigo. Porque <laughs> eles não, eu não jogava, eles não, não deixavam eu ir embora. Nossa, você ficou quanto um tempo lá, né? Só... Eu fiquei um ano. Nossa, Cara, fiquei um mano, ano lá. Que desperdício, velho. E, eu, e, e, e foi, era isso que eu achava. Eu falava assim, mano, eu tenho 18 anos. Eu preciso jogar, mano. Que daqui a pouco os caras vai esquecer é. que sou eu, é. Eu preciso jogar, mano. Eu preciso jogar. E aí houve a oportunidade para mim ir pro, pro, pro Benfica. Eu falei assim, mano, qualquer lugar, menos ficar na Inter. Fui pro Benfica. Qualquer lugar que eu vá jogar, né? Qualquer lugar que eu possa ter, ter mais minutagem. No Benfica eu também não tive. Mas aí eu já consegui entender que era outra parada. Eu fui para um time que era super campeão tinha o um Jonas jogando. Já tinha vários caras que ia lá dentro do clube e já, já eram ídolos. Uhum. Mas foi onde eu aprendi mais, onde eu conheci mais gente e tomei a decisão certa de para pro Brasil de novo. Porque era o que eu queria desde a Inter, sabe? Só que a Inter não deixava. Eu não podia jogar, não podia. Que merda. Não podia mano. fazer nada. Então eles ficavam me segurando lá e eu lá. Querendo jogar louco para jogar 18 aninhos voando. novo <laughs> e, e, e você ficou quanto tempo no Benfica? Aí é, fiquei meia temporada. Aí me ficou a mesma coisa, mas eu já tinha meio que noção de que isso ia acontecer. Joguei, mas joguei pouco. Mas eu me sentia muito bem. E foi onde eu falei assim, eu preciso ir pro Brasil. Se for pro Brasil, no mínimo, eu sou do brasileiro. Caraca, Aí você já sabia sabia, disso? sabia, sabia, sabia. Que foda, mano. Sabia. Eu, acho que é sentimento, assim, né? Você tá... Tá todo dia que ali é treinando, culhão, se hein, dedicando. Hein, <laughs> se eu voltar, eu vou ser artilheiro, sem fruso. É Foda-se, é isso aí mesmo, me bota lá. <laughs> Foi, eu sabia, eu sabia. Eu, e... falei, eu falava pros meus amigos em Santos, falei assim: se eu voltar pro Brasil, no mínimo eu sou artilheiro.